O carregador já chegou? Tem uma tomada aqui. Tem uma tomada aqui. Shri Sri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 And 17 Ashley offer my humble, respectful Dhanavat pranam. Lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad, Ashtotara Satman Bhakti Vedanta Swami Maharaj. And all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Primeiramente, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências ao meu mestre espiritual, Nitalila Pravista, um Vishnupada, Shodra Sata, Shishima, Shila Bhaktivedanta, Shila Vamana Goswami Maharaj. Nitalila Pravista, um Vishnupada, Shodra Sata, Shishima, Shila Bhaktivedanta, Narayana Goswami Maharaj. Ao mesmo tempo, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências a Nitalila Pravista, um Vishnupada, Shodra Sata, Shishima, Shila Bhaktivedanta, Swami Maharaj, Shila Guru Govind Maharaj, Shila Bhaktivedanta, Puri Goswami Maharaj. Todo nosso Guru, Rupanu Guru Vaga, todos os Vaishnavas, Vaishnavis, devotos aqui presentes, minhas reverências. So, today is very super excellent, auspicious day. Hoje é um dia muito excelente e auspicioso. That is, Uriya language, in Jagannath Puri, that is called Bauriya Parvata. Hoje é um dia que na língua Oriya, se chama Bauriya Parvata. Bauriya Rath means that is called Lord Jagannath. Now he is returned back Gundicha Mandir to Jagannath Temple. Isso significa que nesse dia o Senhor Jagannath ele está saindo do templo de Gundicha e voltando para o templo de Jagannath. Because Lord Jagannath 9 days he was staying in Gundicha Temple. Porque durante 9 dias o Senhor Jagannatha ficou no templo de Gundicha. And he performed sweet lila in there. E ali ele realizou passatempos muito doces. Especially according to the mode of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Lord Jagannath, he enjoyed the Braj mode of Braj Mahaprabhu. Especialmente seguindo o humor de Sri Chaitanya Mahaprabhu, o Senhor Jagannatha ele estava no humor de Braj. Once a year, Lord Jagannath, comes out from the temple and he goes in Gundicha temple that is called Vrindavan and he performs his lila. Uma vez por ano o Senhor Jagannatha sai do templo do seu templo, né, Jagannatha, e vai para o templo de Gundicha, onde ele realiza passatempos muito doces, né? Gundicha é Braj. So, maybe your question will come, why Lord Jagannath returned back? Mas aí vocês podem se perguntar, então, por que o Senhor Jagannatha volta, ele retorna? Because if you go Vrindavan, you should not return back, you have to stay there. Porque se alguém vai a Vrindavana, essa pessoa deve ficar lá, não se deve voltar de Vrindavana. So maybe your question will be why Lord Jagannath is returned back Gundicha temple to Jagannath temple. Então
Então, então surge a pergunta, né? Vocês podem se perguntar, por que então o senhor Jagannatha ele está saindo do templo de Gundicha e está voltando para o templo de Jagannatha? É? Vai, ou não? Por quê? Alguém sabe? Eu li esse catá? Não. Vocês ouviram esse catá ou não? Ou é a direção? Quem já o escutou? Never heard. For Jagannatha, it's really easy. You can go, you can see internet. Today is the Swami Tithi. In the actual Easter day. Lord Jagannath, he returned back to Samrajal to Nilajal. Então, é possível ver esse acontecimento, né? Vocês podem até ver na internet, na Índia aconteceu, na verdade, ontem, né, que o senhor Jagannatha, ele saiu de Sundarachala para Nilachala. Actually, main reason is that Lord Jagannath, he want to stay there. Because with the very nice, beautiful place, Lord Jagannath, I mean Krishna, he is playing and on the beach and remembering all the past times of Vrindavan. Então, na verdade o senhor Jagannatha ele quer ficar lá, né? Ali ele brinca nas areias da praia, né? E ele quer ficar lá. Actually, main reason is that when Lord Jagannath he was going Nilachal to Gundicha temple, that's called Sundarachal. That time Lord Jagannath and Krishna he did not take his consort Lakshmi Devi. So Lakshmi Devi became very angry also. Então, o motivo principal é que quando o senhor Jagannath ele saiu, né, do seu templo de Nilachal para Sundarachal, ele não levou sua consorte Lakshmi Devi. E ela ficou muito brava. So after 5 days Lakshmi Devi became very angry. And she also heavy punishment those are the servant of Jagannath. That is called Lakshmi Vijay Lila or called Hera Panchami Katha. Então depois de 5 dias, Lakshmi Devi ficou muito brava e ela castigou os servos do senhor Jagannatha. E isso se chama Lakshmi Vijay Lila ou Victory of Lakshmi. That is called Lakshmi Vijay. Or called Hera Panchami. After 5 days from Lord Jagannath Rath Yatra, then Lord Jagannath he did not send any message. So for the Lakshmi Devi become very anxious. So Lakshmi Devi she was searching. Where is my husband? So that is called Hera Panchami. Então Lakshmi Vijay quer dizer que ela a vitoriosa Lakshmi, né? A vitória dela. E também Hera Panchami, né, depois de 5 dias, o senhor Jagannatha saiu, né, para Ratha Yatra e ele não informou para ela, não deu nenhuma notícia, e ela ficou muito brava e ela saiu para procurá-lo, né, e aí essa ocasião se chama Hera Panchami. No 5º dia ela saiu para buscá-lo. So now coming here, that time the servant of Lord Jagannath they promised to Lakshmi Devi soon. And Jagannath, he returned back to Nilachala. E nessa ocasião, os servos do senhor Jagannatha, eles prometeram para Lakshmi Devi, dizendo, olha, em breve o senhor Jagannatha vai voltar para Nilachala. So, now Jagannath, he returned back to Sundarachala to Nilachala. Então agora, o senhor Jagannatha ele está voltando de Sundarachala para Nilachala. Wife is in purple. She controls the and husband. A esposa é muito poderosa. Ela controla o esposo. Listen to Ram. Isso não é verdade? You have to come. Você tem que vir. Then after actually got how many days?
5 days. Now six, Ditya, Tritya, Chauthi, Panchami, Shashti. 6 days from the new moon. And now 2 days. Today is Dasami. 10 days from the new moon. Today is Dasami. Então isso aconteceu no sexto dia a partir da lua nova, né? Que o primeiro dia foi olhar a terraça, né? E hoje é o décimo dia desde a lua nova, Dasami. So in these days of Dasami, Lord Jagannath is returned back Sandarachal to Nilachal. Então no Dasami, o Senhor Jagannatha, ele volta, né? Desde Sundarachala para Nilachala. Otherwise, again, Lakshmi Devi, she will give heavy punishment. Porque senão, o que vai acontecer é que Lakshmi Devi vai vir de novo e ela vai punir de novo. Punishment or not? Ela não vai punir ou não? Lakshmi Devi says very powerful, because she is the queen. Porque ela é uma rainha, né? Então ela é muito poderosa. King has no power. O rei não tem queen poder. Queen has all power. She controls everything. Quem tem o poder é a rainha, ela controla tudo. As like big elephant, controlled by the small, what is called? Gold. Gold? É como um elefante, né? O elefante é muito grande, mas ele é controlado pelo... Aguilhão. É com gancho. Coloca na orelha dele e puxa. Then, big elephant also. Mesmo ele sendo muito grande, ele é controlado, né? Por algo muito pequeno. So those who are the servant of Lord Jagannath, they promised to Lakshmi Devi, soon you will return back to your consort Jagannath in Nilacha. Então, eles prometeram a Lakshmi Devi que logo o Senhor Jagannath iria voltar para Nilachala. But Lakshmi Devi is not thinking. Jagannath, Krishna, he went Nilachal to Sundarachal. Why? What is the reason he was going? Remember? Why? He was sick and changed his climate. But Lakshmi Devi, no, you have to come back. Então, Lakshmi Devi, ela sabia, né, que ele tinha ido, saído de Nilachala para ir para Sundarachala, porque, vocês lembram da razão? Né, ele estava doente, ele estava doentado, então ele precisava mudar de ares, assim. Mas, mesmo assim, ela, não, você volta aqui, você tem que voltar. But Gopi is not saying these things. Gopi is saying, hey, Krishna, if you want to stay, Dwarka, stay there. Where you will be happy, you can stay. Mas as Gopis não falam esse tipo de coisa, não agem assim. Né? Oh, Krishna, se você quer ficar em Dwarka e você acha melhor ficar lá, pode ficar lá. Love not looking his own happiness. Se você fica feliz ficando lá, você pode ir para lá. Nagoni apana duk sabhi vanchi tarsu. More jodi diya duk tar hoy mahasu sei duk mor sukhavaj. Shrimati Radhika says, maybe I will suffer, no harm, but my beloved Krishna will be happy. Aquele que ama não se importa com a própria felicidade, né? Então, Shrimati Radhika e as Gopis, né, elas estão pensando, Shrimati Radhika está pensando, se ele for ficar feliz estando lá, tudo bem. Lakshmi Devi said, no. Lakshmi Devi moved another way, no. Jagannath should, as soon as possible, come, return back. Mas o humor de Lakshmi Devi é diferente, né? Ela diz, ou não, Jagannath, ele tem que voltar imediatamente, o quanto antes. So whose prem is her? Lakshmi Devi's prem or Gopi's prem? Então, o prema de quem é mais elevado? O prema de Lakshmi Devi ou o prema das Gopis? So, Gopis' prema is unique and unparalleled. Especially the love of Srimati Radhika. Então, o prema das Gopis é mais elevado, né? Especialmente o prema de Srimati Radhika. So, Gopis, they are not thinking. And Gopis only thinking how Krishna will be happy.
as gopis, elas não pensam em si mesmas. Elas só, a única coisa que elas pensam é como Krishna vai ficar feliz. All the activities of gopis, that's called altruism pleasure for Krishna. Krishna sugetu gopis of kari pevar. Então todas as atividades das gopis são pensando exclusivamente no prazer de Krishna. So now coming in this way, and so today is very super excellent auspicious day. Jagannath, he is written back. Então hoje é um dia muito auspicioso, né? O dia em que Jagannatha Deva ele volta de Sundarachala para Nilachala. That Sanskrit word also called Puna Ratha Yatra. Puna means again Jagannath is returned. E esse dia também, essa ocasião também se chama de Puna Ratha Yatra. Quer dizer, Puna quer dizer de novo. Então é o Urian language. What did he say? You forget. Bauria Rata. Bauria Rata. Também é outro nome. Uriya language. Na língua da Orissa. But what is the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu? Today to Jagannath, he is returned back Sundarachal to Nilachal. Ok, mas e qual é o humor de Shri Chaitanya Mahaprabhu nesse dia? Quando Jagannath Deva está voltando de Sundarachala para Nilachala? One day I told Lord Jagannath, he is going Kurukshetra to Vrindavan. That is the mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu Ratha Yatra. Porque, eu já falei, né, quando o Ratha Yatra aconteceu, o que estava acontecendo? Jagannath Deva estava saindo de Kurukshetra para Vrindavan. E esse era o mood de Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu, in the mood of Srimati Radhika, express his very nice, beautiful, sweet sentiments, madhur bhava. E nessa ocasião, Shri Chaitanya Mahaprabhu, com imbuído dos humores de Srimati Radhika, ele expressou sentimentos muito elevados e doces. Chaitanya Mahaprabhu, aner mon mon, mor mon vrindavan, mone bone ap kari jani, tahati tomare padaddoi, karau jodi udoi, tobe tomare purno kripa mani. Mahaprabhu, very humble. And Mahaprabhu told me, hey Jagannath, others mind is called so-called mind, but my mind is none different from Vrindavan. Hey Govinda, please manifest your lotus feet, my Hridaya Mandir, temple of my heart. Então, Shri Chaitanya Mahaprabhu, ele falou, ó Jagannath, as mentes dos outros, né, elas são qualquer coisa, mas a minha mente, né, é Vrindavana. Então manifeste os seus pés de lótus na minha mente em Vrindavana. Same mood when Srimati Radhika met with Srimati Krishna in Kurukshetra. Esse é o mesmo humor, né, de Srimati Radhika quando ela se encontra com Krishna em Kurukshetra, Kurukshetra Milano. And sometimes Dakshina Bhav, right wings mood, and sometimes Vama Bhav, left wings mood. Então, às vezes, manifesta-se o humor de Dakshin Bhav, que é um humor de direita, e às vezes um humor de Vama Bhav, que é o humor de esquerda. In this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu dancing, singing in front of Lord Jagannath. E o senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele está dançando na frente do senhor Jagannath. Lord Chaitanya Mahaprabhu, you think I am Radha? Now, Krishna is my beloved. E ele está pensando, ó, eu sou Radha e Krishna é o meu amado. After a long separation, now both are meeting together. E após muito tempo distantes, nós aqui estamos juntos. So in this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu expresses all the mood of Braj Gopis, especially the mood of Srimati Radhika. E assim Shri Chaitanya Mahaprabhu estava manifestando todos os humores das gopis de Braja, especialmente de Srimati Radhika. Sometimes Mahaprabhu is thinking that Krishna is very cruel. Às vezes Mahaprabhu pensa, oh, Krishna é muito cruel. We love Krishna. Now Krishna left us. Nós amamos Krishna, mas ele nos abandonou. Gopis, they gave up everything for Krishna. Né? Elas deixaram tudo para trás por Krishna. Just really give up everything
but they can't give up their chastity. As mulheres castas, elas são capazes de abandonar tudo, mas elas não abandonam a sua castidade. But gopis, they gave up everything for Govinda. Mas as gopis, elas abandonaram tudo, tudo mesmo por Govinda. The lodja, silence. Eh? Give up for Krishna Shiva. Até a sua timidez, elas abandonaram por Krishna. Narihi lajjanam bhushanam. And shyness is the ornament of the lady. But gopi, they gave up and also shyness for Krishna. Então, a timidez é o ornamento das mulheres. Mas elas abandonaram a sua timidez por Krishna. Eh? When Krishna played the flute, all gopis, they ran away and met with Krishna. Quando Krishna tocou sua flauta, elas todas correram para se encontrar com ele. Nisamma gitam tadananga vardhanam prajastriyam. Sukadeva Goswami Pad told, when Krishna played the flute, all the gopis, they gave up their household duties. Gave up their society, rules and regulations of society. Shukadeva Goswami, ele explica como quando Krishna tocou a flauta, as gopis abandonaram os seus deveres domésticos e abandonaram todos os seus deveres para com a sociedade. Lakshmi Devi, she did not give her chastity. Lakshmi Devi, ela não abandona, abandona sua castidade. If you write the name of the all the chastity, chaste ladies, name coming, whose name is coming first? Draupadi. Huh? Draupadi. Anasuya. The wife of? Atri. Se fizermos uma lista de todas as mulheres castas, né? Assim, a primeira que vai aparecer, o primeiro nome é Anusua, que é a esposa de Atri Rishi. Once Anusua Rishi came in Vaikuntha and glorified the chastity, chaste lady Anusua's chastity. Uma vez, Narada Muni, ele foi até Vaikuntha e diante de Lakshmi Devi, ele glorificou a castidade de Anusua. Then Lakshmi Devi, she's so much itching coming in his heart. So much jealousy coming. Lakshmi Devi, ela ficou assim, com inveja, né? Assim, uma coceirazinha no coração. Well, how possible? Material world? She will be high-stress. Ela ficou pensando assim, né? Como é possível que no mundo material tenha alguém assim que seja ela que seja a pessoa mais casta, né? So Lakshmi Devi is thinking I have to destroy the chastity of Anusua. E aí ela pensou, eu tenho que destruir a castidade de Anusua. Then Lakshmi Devi told to Narayan, for my husband, you have to go to material world, Mataluk, and break the chastity of Anusua. E aí ela falou para o seu esposo, Narayana. Ela disse, olha, você tem que ir para a terra e lá você tem que destruir a castidade de Anusua. Then Narayana, he came in very nice beautiful brahmachari in the cottage of Então, o Sr. Narayana, ele chegou na cabana, né, no, na morada de Anusua e Atrishi como um brahmachari. Then Narayana again glorified the chastity of Anusua in front of the wife of Shiva. That is called Parvati Devi, Shivani. Narada Rishi também glorificou a castidade de Anusua na frente de Parvati Devi, a esposa do Sr. Shiva. Then Parvati is also very angry, jealousy coming. E Parvati Devi também sentiu uma inveja, assim, uma coceirinha no coração. Then Devi Parvati told to Shivji, you have to break the chastity of Anusua. E
Então ela pediu para o seu esposo, o senhor Shiva, ela disse, Shiva, senhor, você tem que ir destruir a castidade de Anusua. Then Shivji manifested a very nice, beautiful brahmachari and came in the ashram of Anusua. E da mesma forma, o senhor Shiva, ele veio assim, como um brahmachari, né, na frente do ashram de Anusua. And then Naradisi came in Sattvaloka Brahmaji. And then Brahmaji Naradisi told to Brahmani, Brahmani, wife of Brahma. E da mesma forma. Then Brahmani is also jealousy coming in heart, so much itching coming. Narada Rishi, ele foi até Sataloka e falou com a esposa do senhor Brahma, Brahmani. They told, oh my husband, anyhow, you have to break the chastity of Anusura. Then falou. Brahmaji manifested from nice brahmachari. Ele the three brahmachari arrived same time in the cottage of Atri and Anusura. Ele disse, ele falou sobre a castidade de Anusua e Brahmani, ela também ficou com inveja e, né, essa coceirinha. Ela falou com seu esposo, o senhor Brahmaji, você deve ir até lá e destruir a castidade dela. Yeah. Então os três, como brahmacharis, foram até nice, beautiful brahmachari, a morada de Anusua. Brahmani, Brahmaji, Shivji, Narayan Vishnu. Very nice brahmachari, three brahmachari. Jadaju, very nice, beautiful. Arichwar, did love, brahmachari, and taking also grantha, and under his armpit, and kamandal in his hand. Então os três vieram assim como brahmacharis muito belos, isso na Sata Yuga, eles tinham dreadlocks, né, e um grantha debaixo do braço, e um kamandalo. The water pot. Kamandalo é aquele pote de água, né, que o sadhu usando com ele. Então eles três chegaram ali na cabana de Atrisi. Utrisi, he was not in his ashram. Utrisi went somewhere to do his meditation something. E Atrisi, naquele momento, ele não estava lá, porque ele havia saído para fazer suas meditações em algum local. That time only Anusua inside. Só Anusua estava lá, presente. Then three brahmacharis saying, Bhikchang dehi, Bhikchang dehi. Three times saying, Bhikchang dehi, give me some alms. E os três vieram falando, Bhikchang dehi, que quer dizer, me dê alguma doação. Vedic culture, sadhu has come, brahmachari has come, give some dakshina. Então, na cultura védica, se um sadhu vem ou um brahmachari vem, você deve dar alguma doação para ele. Three brahmacharis, very beautiful, so much. What is called effulgence coming from their body. E eram três brahmacharis, assim, muito refulgentes, assim, muito belos. Then, Atri, Anusua, they brought very nice, beautiful fruits, everything, and first one, plate. Frutas e frutas. Então ela pegou algumas frutas e botou num prato. Take brahmachari. E entregou para os brahmacharis. But three brahmachari told, we'll take this, but not this way. Aí ela ia entregar para eles, mas eles disseram assim, não, nós só não vamos aceitar dessa forma. Well, what do you want? Eles disseram, ela disse, o que vocês querem? You give bhiksha without cloth. Eles disseram, a gente quer que você nos entregue bhiksha, mas não estando com roupas. Sem roupas. Ah? Hã? Then Anusua went. Achha. Brahmachari is very powerful brahmachari. But what they are saying is what? Então ela ficou assim surpresa e disse, ah, esses brahmacharis são muito poderosos, mas por que eles estão falando isso? Then she told, Anusua told, okay, wait. E Anusua falou, ok, então esperem um pouco. Three brahmacharis, they are standing outside of the door. São três brahmacharis ali do lado de fora esperando. Then back door, Anusua, she came and met with her husband, Atri Rishi.
E aí ela saiu pela porta dos fundos e se encontrou com o seu esposo Atrevish. Oh, three brahmachari has come. So nice, beautiful, effulgent, this card. But that brahmachari saying this was. Ela contou, oh, três brahmacharis vieram, estão aqui, eles são muito refugentes, muito belos, mas eles falaram essas palavras para mim. Then Atrevish, Itrikalabgurish, né? Who knows past Vijayanagara Prabhu. Not ordinary rishi. He realized who has come in my house in the disguise of brahmachari. Então, Atrevish, que não é um rishi comum, ele tem conhecimento do passado, presente e futuro, ele entendeu quem tinha vindo até o ashram dele. Disfarçado com brahmachari. Atrevish, he realized who has come in my house. Disguise the form of brahmachari. Quem eram aqueles três brahmacharis? Quem eram eles, né? Que tinham vindo disfarçados de brahmachari. For this regard, Atrevish told, hey, Anusha, my wife, what they want, you can do. Aí, Atrevish falou, minha esposa, Anusha, o que eles quiserem, você dá. Then, Anusha, she returned back, her cottage. Ela voltou então para a cabana. And she told, every brahmachari sit down here. I will give nice bhiksha unto you. E ela falou, brahmacharis, sentem-se aqui. Eu vou dar uma boa doação para vocês, um bom bhiksha para vocês. Then Anusha, she took water on her hand. E ela pegou um pouco de água na sua mão. And through, chanting some special mantra. Huh? And through the three brahmacharis. E ela falou, become one month baby. E ela cantou um mantra assim muito especial e poderoso, né? E jogou aquela água que ela tinha pegado nas mãos, jogou no brahmacharis, né? Virem bebês de um mês. Anusha, with her chastity, what she did? Brahmaji, Shivji, and Vishnu transfer small baby one month baby. Então vejam com o poder da castidade de Anusha, o que ela pôde fazer, né? Ela transformou o senhor Shiva, o senhor Brahma e o senhor Vishnu em três bebezinhos de um mês que ficaram ali chorando. Wow. Now Anusha, she took the three babies, small baby, one month baby, on her left. E aí ela pegou os três bebezinhos no seu colo. And in this way, a few months passed. So Brahmaji, Shivji and Vishnu Krishna returned back their home. Então ali eles ficaram, né? Ela passou alguns meses, já tinham passado alguns meses e o senhor Vishnu, o senhor Shiva, o senhor Brahma não tinham voltado para suas moradas. Then Lakshmi Devi and Shivani, the wife of Shiva, Parvati, and Brahmani, wife of Brahma, they are my husband. Where is my husband? Então Lakshmi Devi, a esposa do senhor Narayana e Parvati Devi, Shivani, né, a esposa do senhor Shiva, e Brahmani, a esposa do senhor Brahma, elas estavam ali, né, querendo saber onde está meu esposo. Then Narada Rishi arrived in Vaikuntha and met with all them. Então, Narada Rishi, ele foi até Vaikuntha e se encontrou com elas. Narada Rishi told, hey Brahmani, hey Shivani, hey Lakshmi, listen, now your husband, now in the clutches of Anusha, then this small baby, brahmachari. Então, Narada Rishi falou para cada uma delas, né? Olha, agora, ó Brahmani, ó Shivani, ó Lakshmi, os seus esposos, eles estão agora sob as garras de Anusha. That time they asked, and they tell us, how will we turn back our husband? E elas perguntaram, e como a gente faz para nossos esposos voltarem? Then Narada Rishi told, listen, hey Lakshmi, hey Shivani and Brahmani, you also go to the ashram of Anusha as a disguise of form of brahmacharini. Então, Narada Rishi falou para elas, ó Brahmani, ó Shivani, ó Lakshmi Devi. Vocês
devem ir até o ashram de Anushua e vocês vão disfarçadas de Brahmacharini. If you are in the ashram of Anushua. Então três Brahmacharinis apareceram ali no ashram de Anushua. They are saying, Vikshan Dehi. E elas estavam falando, Vikshan Dehi. Anushua, she opened her door. That time she was also taking care of the three babies. E aí quando a Anushua abriu a porta, ela estava ali cuidando dos três bebezinhos, né, que estavam chorando. E aí lá estavam as três brahmacharinis. But what do you want? Will give us and bhikshan. O que vocês querem? Ela perguntou. Ah, a gente quer que você nos dê bicha. Then Anushua, again, she brought some fruits and something and pulled up their plate. E aí Anushua, ela trouxe algumas frutas, né, nos pratos e colocou para elas. Hey, Brahmacharini, take this bicha. Então, aqui, Brahmacharinis, vocês podem receber essa Brahmacharinis, they told, no, we don't want this bicha. Mas elas disseram, não, a gente não quer essas doações, essa bicha. But what do you want? O que vocês querem? The three babies. Small babies. Aqueles bebezinhos ali. Understand? Os três bebês. And in the meantime, Atri Rishi, he turned back from his meditation. Nesse meio tempo, Atri Rishi, ele voltou da sua meditação. And now, Atri Rishi, he saw three brahmacharinis there and three small world babies. E aí ele viu, né, aquelas três brahmacharinis e os três bebezinhos ali. Then Atrisi asked to Anushua, who are they? E então ele perguntou para sua esposa Anushua, quem são eles? Then Anushua, she told these three and small one baby, your son. Ah, esses três bebezinhos são seus filhos, ela falou. Are the three brahmacharis, this is your daughter-in-law. E essas três brahmacharinis, elas são suas noras. Son is 2 months, 1 month, 2 months. Our wife, how many months? Brahmacharini, big. Mas os bebezinhos... 12 or 13 years old, look like this. Mas os bebezinhos... Brahmachari, how many now? 2 months. Os brahmacharis, né, que tinham virado bebezinhos, eles tinham só 2 meses de idade, assim, bem novinhos. E enquanto elas tinham aparência, assim, de jovens, de 13 anos, né? Then Atrisi asks, how my son is 3 months baby? Are my daughter-in-law, they are 12 or 13 years. Why? Aí ele perguntou, mas como é que meus filhos, eles têm só 3 meses de idade e as minhas noras têm 12, 13 anos? Then Anushua, she told all the story. For my husband, this happened, then with my chastity, and chanting this mantra, I transferred the Brahma, Vishnu, and Shiva, a small baby. Então Anushua contou toda a história, né, de como por meio da sua castidade, ela havia transformado Brahma, Shiva e Vishnu em 3 bebezinhos. So, Atrisi told, okay, you now return back to them, otherwise how they survive their life. Então, Atrisi falou, okay, então devolva eles, né, para elas, senão como eles ou elas vão manter suas vidas. Then, again, Anushua. Chanted some special mantra with her chastity mantra, Satita mantra, and through the water, the three small babies. Então, assim, then Brahma, Vishnu, and Shiva again appeared in their form, and the three brahmacharis appeared in the form of Brahmani, Shivani, and Lakshmi. Então, Anushua pegou uma água na sua mão, cantou um mantra especial. Por meio da sua castidade, ela jogou essa água nos 3 bebezinhos que voltaram às suas formas originais e também as 3 brahmacharinis, né, voltaram às suas formas de Brahmani, Parvati e Lakshmi Devi.
So in this Satrubhuk and Anuswa, in this material world, see the topmost sixth lady. Então, assim fica provado, né, que nesse mundo material, a Anuswa, ela é a mulher mais casta. Also, all the chaste ladies, they also offer their obeisances, lotus feet of Srimati Radhika. E todas as mulheres castas, elas oferecem também as suas reverências, prostradas reverências aos pés de lotus de Srimati Radhika. And so that means that all gopis, they are the highest chaste lady for this Shastra Pramandis. Então, e as gopis, elas... Né, o Shastra Pramana, existem evidências dos Shastras de que elas são as mulheres mais castas. So now coming in this way, just I also told, and hey, Lakshmi Devi, she did not think that my husband, he went to somewhere to climate, somewhere change his climate for his health, third year, requirement, but she is very happy, no, you have to return, come back, Lilachal. Então, now Jagannath is saying, I have to return back. Como eu estava contando, Lakshmi Devi, ela não pensou assim, ó, oh, o meu esposo, ele está com uma situação de saúde abalada e ele precisa, né, de novos ares, descansar. Ela não levou isso em consideração. Ela simplesmente disse, não, ele tem que voltar o quanto antes para Lilachal. É. But what is the mood of Lord Chaitanya? Mahaprabhu's mood is not this. Mas o mood de Chaitanya Mahaprabhu não é esse. Mahaprabhu is again Krishna is going to Kurukshetra to Vrindavan. Chaitanya Mahaprabhu, ele está pensando novamente, né, que Krishna, ele está, Jagannath, ele está voltando de Kurukshetra para Vrindavan. Brajite Krishna ko kabhu na karo bahir. Mahaprabhu himself told Rupa Goswami Pada. Then listen, Vrindavan Krishna always remains in Vrindavan. Chaitanya Mahaprabhu, ele fala para Tia Rupa Goswami. Brajite Krishna ki kahu na karo bahir. Vrindavan Krishna, he never goes out from Vrindavan. Vrindavan Krishna, he always remains in Vrindavan. Ele diz que Brajendananda Krishna, ele nunca sai de Vrindavan, ele sempre permanece em Vrindavan. So maybe your question will come, who goes? Vrindavan to Mathura, Mathura to Dwarka, Dwarka to Kurukshetra, who goes? Então você, who is going? Vocês podem então se perguntar, mas então quem está indo de Vrindavan para Mathura, Mathura para Dwarka, Dwarka para Kurukshetra, quem está indo? Who is going? Fala. Vrindavan Krishna is now, his expansion. Brajendranandan Shri Krishna, ele não vai, mas suas expansões vão. Dibhuj Muralidhar Samsundar, he always remains in Vrindavan. Shri Brajendranandan Samsundar, ele sempre permanece em Vrindavan. But according to the Lila, local Lila, we are saying Lord Krishna, he is going Vrindavan to Mathura, Mathura to Dwarkapuri, Dwarkapuri to Kurukshetra. Mas, de acordo com Loka Lila, né, a gente fala que Krishna, ele está saindo de Vrindavana para Mathura, Mathura para Dwarka, Dwarka para Kurukshetra. Look at this. Actual, this is also not also. Vrindavan Krishna always remains in Vrindavan. Mas Vrindavan Shri Krishna, ele sempre permanece em Vrindavan. Essa é a realidade. When Akrura, he brought Krishna in his chariot and in the border of Vrindavan and Mathura. Then Vrindavan Krishna, he disappeared from the chariot of Akrura. Or then Mathuradis Krishna, he seated in the chariot of Akrura. Quando Akrura, ele estava levando a carruagem, quando ele chegou na divisa entre Vrindavan e Mathura, Brajendananda Shri Krishna, ele desapareceu e Mathuradish Krishna, ele se manifestou ali. But ordinary people, they are looking, oh, Krishna, he is going Vrindavan to Mathura, Mathura to Dwarka, Dwarka to Kurukshetra. Actually, this is Krishna Tridhama, Tridhishwar.
Krishna is called Tridhisha. Tridhisha means he has three dhamas. That is called Dwarakapuri, Mathurapuri and Vrindavan. Mas as pessoas comuns, elas pensam que, ó, Vrindavanashi Krishna, ele está saindo de Vrindavana, indo para Mathura, Mathura para Dwarka, Dwarka para Kurukshetra. Mas, na verdade, Shri Krishna, ele é conhecido como Tradish Krishna. Tradisha. Quer dizer que ele tem três damas, né? Mathura, Mathura e Vrindavana. Purnatara and complete, more complete and most complete. Vrindavana is topmost. Que são Purna, Puratara e Puratam. E quer dizer que um é o Dhamma completo, o outro é o mais completo e o outro é o superlativamente o mais completo. So who is our Ishtadeva? Vrindavana Samsandha. That is called Vrindavana Chandra. Mas quem é nosso deidade? Bhadrakadis, Mathuradis is not our Ishtadeva. Quem é nosso Ishtadeva? É Vrindavana Shri Krishna, chama Sundara. Né? Os Krishna de Dwarka ou Mathura, eles não são nosso deidade adorável. Aradhu Bhagavan Prajishasanayam Taddhamam Vrindavanam Ramma Kaji Upasana Prajabudhvargena Kalpita Srimad Bhagavatam Pramanamalam Prema Pumartama Sri Chaitanya Mahaprabhu Rumatavidam Tatradaru Namparaha. Vishwanath Chakravarti Pad composed this verse. Srila Vishwanath Chakravarti Pad, ele compôs esse verso. Who knows this verse? Quem conhece esse verso? Learn this verse? Todos têm que aprender esse verso? Who learn? You learn or not? Você conhece esse verso? You learn? Você sabe? Two hands and holds the fruit and on his lips. Vamsidhar. Vrindavan Krishna is our Ishtadeva. This is the opinion of Lord Chaitanya Mahaprabhu. So Lord Chaitanya Mahaprabhu has come. We discussed about Chaitanya Mahaprabhu, Gauru Hari, Guru Hari. Good enough. Superficial, auspicious. Aradho Bhagavan Vrijishatane Tadhamam Vrindavanam Brahma Kachit Upasana Prajavadu Varganaja Kalpita Srimada Bhagavatam Pramanamalam Prema Pumartaman Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tatradaru Namparaha. So Rathyatramari, though chariot is returned back, but mood is same. Lord Chaitanya Mahaprabhu is saying, now Krishna is going to Kurukshetra to Vrindavan. Então, essa é a opinião de Shri Chaitanya Mahaprabhu, que Krishna, ele é Muralidhara, ele está segurando uma flauta, ele é dobrado em três partes, tem uma pena de papo na cabeça, muito belo. Esse Vrindavana Shri Krishna, ele é a nossa deidade adorável. Né? E o humor de Shri Chaitanya Mahaprabhu é que, mesmo ele estando voltando, né, para o templo de Jagannatha, o humor de Shri Chaitanya Mahaprabhu é que ele está indo de Kurukshetra para Vrindavan. So, for the Lord Chaitanya Mahaprabhu dancing, singing in front of Lord Jagannatha. Seita Paranatha Painu Jaha Lagi Madhane Dahane Churi. After a long separation, now I am meeting with my cupid beloved Krishna. My heart completely melted. Então ele está dançando na frente do carro do Senhor Jagannatha e está pensando, ó, depois de muito tempo separados, agora eu estou me encontrando com o meu querido, amado Krishna. For this mood, Lord Chaitanya Mahaprabhu dancing, singing again. Though Jagannath, now he is coming from where?
Sandrachal to Nilachal. That means Gundija temple to Jagannath. But Mahaprabhu is thinking same mode. The Vrindavan, now Krishna is going to Kurukshetra to Vrindavan. This mode is dancing. Então ele está dançando e cantando na frente do carro do Senhor Jagannatha com esse humor de que Jagannatha, Krishna, né, ele está voltando de Kurukshetra para Vrindavan. Né? Apesar de ele estar saindo de Sundarachala para Nilachala. And this is the oh, Krishna is very wise, nice, beautiful. Chori Gopi, Manorathe, Manmathe, Manmathe, Namdhare, Madhana Mahas. Chori Gopir Panarate. Gopi's mind is as like chariot. And Krishna now is sitting in the chariot of Gopi's mind. Chori Gopir Manarate. Or Manmathe Manmathe Namdhare Madhana Mohan. Krishna is called Madhana Mohan. He destroyed all the false egos of Cupid. Kamdeva. Então, a mente das golpes é como uma carruagem e Krishna está sentado na carruagem da mente das golpes. E ele é Madan Mohan, é aquele que derrotou o Cupido. Ah, não, Srimati Radhika, she is called, what is her name? E qual é o nome de Madan Mohan Mohini. Krishna is called Madan Mohan. And Srimati Radhika, she is called Madan Mohan Mohini. And Srimati Radhika says, intoxicated. The heart of Krishna with different types of sentiments, bhava. E Srimati Radhika, ela é chamada de, ele é chamado de Madan Mohan, ela é chamada de Madana Mohana Mohini. Ela intoxicou a mente de Krishna, né? E ele... Diferentes tipos de bhava. Diferentes tipos de bhava. Srimati Radhika. She controls Krishna. Ela controla Krishna. Especially Srimati Radhika, she controls Krishna with her Bhamma Bhav. Left wings mode. Very powerful. E ela especialmente controla Shri Krishna com o seu Bhamma Bhav. Que quer dizer um humor, assim, de contrariedade, né? Ela contraria ele. So, there is called Bhammata, Nivaranata, Rachama, Nishchitata. Bhammata, Nivaranata, Prachanna Kamgata. This is the very powerful thing. Only control to Krishna. Esses três armas que ela usa para... Parakyas, the three very powerful weapons. Four powerful weapons. Four? Powerful weapons. Weapons are there. Among us, control to Krishna. Então, esse humor de Balmyabal, né? Ele tem quatro armas muito poderosas para controlar Krishna. First, there is called Bhammata. Bhammata means left wings mode. Very. And angle mode. Angle mode means you are there. But it's called Bhammata. Very left wings mode. Então, Balmyabal, né? Esse primeiro, essas quatro armas, né? Balmyabal, a primeira arma, né? É esse humor de. Contrariedade, né, de raiva, assim, de ira, dessa forma ela consegue de esquerda, né? Venu karanita poditam, astancha pita vasanam. When Srimati Radhika, she became angry, just with her sidelong, romantic sidelong glance, then Krishna's body start to shake. Quando Srimati Radhika, ela manifesta esse olhar romântico de Soul Slayer, assim, de ira, né, de raiva, o corpo de Krishna começa a tremer. Krishna, he conquered to Kamdev, everybody, no problem. But when Srimati Radhika, she was angry, Bhamava, just with her romantic sidelong glance, then Krishna's body starts to... So then he saw that. Venu karanita poditam. Then Krishna's throat, automatically dropping from his hand. Né, apesar de ele ser o que derrotou o Cupido, né, apenas com um olhar de soslaio assim, romântico, com raiva, né, o corpo dele começa a tremer e a flauta cai da mão dele. Bastante pita vasanam. Even Krishna's yellow garments also
faz. E a, o Pitambara amarelo dele, a roupa amarela dele superior, né, escorrega do corpo dele. And his body statue, same. Then Krishna completely what? Unconscious and forgotten. E o corpo dele continua se tremendo a ponto de ele cair no chão desmaiado. Before Krishna he conquered Kamdev. And now he completely what? Conquered. Antes Krishna havia derrotado o próprio Cupido, mas agora ele foi completamente derrotado. So what can you do? So Bhagavata, very important. Parakya bhav, by the transcendental parabol mood, this Bhagavata is very powerful Brahmastra Putran. Então, em Parakya bhav, esse Bhagavata, né, esse humor de esquerda, né, contrariedade, é uma arma muito poderosa. Our second, what did he say? E a segunda arma? Brahmata Nivaranata. Because their superiors, they also use many harsh words for this regard. They can, they not so easy to come out from their house. Então, Nivaranata é a segunda arma, né? Os aqueles mais velhos, né, os mais superiores, assim, eles, como eles não podem deixar nada acontecer, né, eles, isso causa muita dificuldade para que eles se encontrem, para que eles mesmo saiam de suas casas. That means is what? If anything more obstacles, the prema also are more increase. Mas quando existe um obstáculo, o prema, a tendência de prema é aumentar. If the water coming from up to down, and if you make one, then water coming up, then one day big stream of the water and break the dam. Everything will completely flood it. Então, se tem um fluxo de água vindo, você cria uma barragem, o que acontece, né? Ela vai barrando a água, mas acontece que um dia, né, o fluxo vai estar tão forte que essa barragem vai estourar, e aí o que vai acontecer, né? Vai vir uma inundação muito grande. Arthar prachanna kavakata. E a prachanna kavakata, they are loved, they are not showing to anyone. Very hidden way, they keeping in their heart. What's the name, Maharaj? Prachanna kavakata, here come in. Prachanna kavakata. Né? Significa que Prachanna kamkata, liga. Prachanna kamkata. Prachanna hidden, hide. All their love towards Krishna, they hide. They are not showing to Krishna anymore. Então, Prachanna significa escondido. Então, é o amor que elas têm por Krishna, ela está escondido. Our fourth? Durlabhata. Durlabhata. Durlabhata, very, very rare. Kabhu mile, kabhu na mile, dai mere ghatam. And not easy to meet with Krishna. And Jogmaya sometimes arrange how to meet to each other. E Durlabhata significa raro, né? É muito, é difícil o encontro com Krishna. Né? Esse é algo muito raro. Então, o que ele falou aqui, Jogmaya? Jogmaya, a Jogmaya, ela faz os arranjos para eles se encontrarem. So, Parakya's bhava, the three weapons, and four weapons, very powerful. Parakya, they control to Krishna. Então, Parakya bhava tem essas quatro armas muito poderosas que fazem com que as golpes controlem Krishna. If anything easy can you can get, you can don't know that dharma. Porque se você consegue alguma coisa muito facilmente, você não dá valor àquilo. But if anything very cheap, no problem. É uma coisa que vem de maneira muito fácil ou barata, você não vai dar valor nenhum. Water coming in your house, everyone using and waste many water. But if the 3, 4 days, 5 days, water not come, then you can understand the value of the water. Então, se você tem água na sua casa e aí você vai usando assim, desperdiçando água sem dar nenhum valor para ela, mas se você passar
3, 4 dias sem água, aí você vai entender qual é o valor da água. So that means, para que tu happy, sir? Kobu mile, kobu na mile, dai vere kata. Sometimes Krishna meet with the gopis, sometimes no. Jogmasi ali. Então esse paraqueta bhava, né? Esse é, humor de amante, né? De encontro. Às vezes Krishna ele se encontra com as gopis, às vezes não, ele não consegue. So now and why I'm saying these things? Because Chaitanya Mahaprabhu always absorbed in the same gopis, paraqueta bhava, paraqueta bhava. Então por que eu estou falando isso? Porque Chaitanya Mahaprabhu ele está sempre absorto nesse humor de paraqueta bhava. Because Ras performed by only Parakya Bhava. Sakya Bhava, Ras will never manifest. Porque a raça se manifesta nesse Parakya Bhava. Não, essa, a raça não se manifesta no humor de Sakya. Parakya Bhava Jata Prajate Prachar. Parakya Bhava. Only manifest in Guru. Vrindavan, not in Vaikuntha Dham, Ayodhya, Dwarka, Mathura. Only Guru Vrindavan in the heart of the Braj Gopi. Então esse Parakya Bhava ele só se manifesta em Goloka Vrindavana, não se manifesta em Mathura, Dwarka, Ayodhya. E mesmo em Goloka Vrindavana, ele só está no coração das Braj Gopis. So in this way, Lord Chaitanya Mahaprabhu dancing, singing in front of the Jagannath. And express the same mood of Braj Gopi, especially mood of Srimati Radhika. E é por isso que Chaitanya Mahaprabhu, ele está dançando na frente do carro do Senhor Jagannatha, e ele está no humor das Gopis, especialmente no humor de Srimati Radhika. And Srimati Radhika see heavy chastised to Krishna. Srimati Radhika, ela está assim... Repreendendo Krishna. Fortemente. Do Krishna is Bhagavan. Supreme Personality of God is saying Bhagavan. And he is called Dargadish, he is called Mutradish. Now he is crying and crying as like small baby. Apesar de Krishna ser a Suprema Personalidade de Deus, né, Dwarkadish, Mathuradish, né, ele agora está chorando desesperadamente, assim como se fosse um bebê. Then Srimati Radhika, saying Krishna told, yes, Srimati Radhika, don't blame me, this is not my fault. E Krishna está dizendo, ó, Srimati Radhika, a culpa não é minha, não bote essa culpa em mim, não sou culpado. What is my fault? O que é que eu fiz de errado? Soon I will come back in Vrindavan. Então, logo eu vou voltar para Vrindavan. I have some duty responsibility because I am king. Eu sou o rei, então eu tenho algumas responsabilidades, eu tenho que arcar com, eu tenho que fazer algumas coisas. Jadav é ele, Sainya Jatav. And with the armies of Jadav, Jadukula, I almost killed all the demons. Com o exército de Yadus, eu já consegui matar praticamente todos os demônios. Jarasana em Dargapuri Krishna, he killed many demons. Krishna matou muitos demônios. Jarasandha e muitos demônios. This is my duty. Because I appeared in this material world. Why? Paritranam sadhunam vinashayacho duskritam adharma sangsthapanarthayo sambhavami jugi. This is my duty also. I have to kill all the demons. This is my duty. Esse é o meu dever, por isso eu apareci no mundo material, né? Eu tenho que matar muitos demônios. Already I killed all the demons in Dwarkapuri. So in this way, Krishna expresses many his sentiments, bhavas, in front of Srimati Radhika. E assim Krishna está manifestando muitos sentimentos, bhavas, diante de Srimati Radhika. When I heard this katha, Krishna's very humble katha. Krishna told, hey, Gopis, I never forget you. E Krishna, diante de Srimati Radhika, né, falando esse cartaz muito patético, ele fala, ó, eu nunca esqueci de vocês. Soon I coming back, Vrindavan, but my some duty responsibilities. Eu logo estarei de volta em Vrindavan, mas eu tenho algumas responsabilidades ainda. Almost all my duties were finished. I coming back
tá quase acabando minhas responsabilidades, assim, eu já cumpri quase tudo, mas daqui a pouco eu vou voltar. Okay. And when they say Krishna very nicely and pacified the Gopis. Então Krishna dessa forma ele está tentando tranquilizar, né? And tranquilizar that time Gopis, they also use many teasing words to Krishna. E elas, por sua vez, usaram muitas palavras assim provocadoras com Krishna. And teasing words, Mr. Parida. Que tipo de? Aí de cima de Radhika aí. Palavra. How possible forget your mother Yashoda? Como você conseguiu esquecer a sua mãe Yashoda? You can forget us, no problem. Tudo bem você ter nos esquecido. But we told the teaching was. And love is as they call sentiments. As like sentiments, love. I love you. The next day I don't like you. Amor é só um sentimento, né? Um dia eu te amo, no outro dia não. People doing on this way. As pessoas fazem isso ou não? Meeting with that lady saying, yes, yes, very nice, nice, nice. I will marry you, I will do it for you. Then? I kill you. Then finish. Nossa, que salto. Né? Um dia uma pessoa está dizendo, ó, oh, eu te amo, né? Eu quero viver com você e tal. Aí no dia seguinte. I said, this is true, não é? Huh? Understand? Boyfriend, girlfriend meeting together and saying, okay, I will marry with you. I will also build one very nice for your palace for you. I get one job and I get all money. Almost get one job. Não. Everything you say this. Não. Huh? Awesome. Is it easy to intoxicated heart of the lady? Um rapaz chega para uma moça e diz, olha, eu te amo muito, a gente vai ficar junto, né? Eu tô quase conseguindo um emprego, eu vou construir um palácio para você, né? Então é muito fácil iludir assim, o coração de uma mulher. Às vezes eles estão dando, até enganam, né? Dão informações erradas assim. Muita riqueza, muita propriedade. Olha, esses carros todos aqui são meus. Eu sou o dono dessas propriedades. Mas ele não tem nada. Patifaria. Liga nothing. Nothing. Na verdade ele não tem nada. As ladies, girls, they are very innocent. E as mulheres são muito simples, né? Inocentes. Elas só sim. Elas caem. Then after, okay, wait. E quando a gente vai casar então? Ah não, só espera só mais um pouco, espera só mais um pouco. Then finally he had nothing. Completely. Stupid nonsense. Na verdade, ele não tem nada, não tem nem um centavo, né? Estúpido. Last I tell you one very nice beautiful story. Eu vou contar uma história muito legal. E aí a gente dá um prestado. One widow's son, only one son, Siglanta. Widows, one son. Uhum. Uma viúva, ela tinha um filho. É. And she very properly to nourishment her son. E ela cuidava assim muito bem do seu filho. É. His son was about 16 or 18 years old. E ele estava com 16, entre 16 e 18 anos. Then that boy, he also hidden away. He loved one young girl. E ele, assim, de uma maneira escondida, ele era apaixonado por uma moça. And this way, few years passed. E alguns anos se passaram. Then young girl told, and that boy he told, how long will be the marriage, this boyfriend, girlfriend? It is better, have to. Né, ele se encontrava com ela, então ele falou com ela, olha, por quanto tempo a gente vai continuar nessa situação? É melhor que a gente se case logo. Indian culture this way, if it's a boyfriend, girlfriend, this is very, what is it called? Prohibited. Society cannot accept. Porque na sociedade,
da Índia, né, é muito grave, assim, é proibido, né, que um homem fique se encontrando com uma mulher, assim, isso não é, não é a coisa certa. Hoje tem um cante very easy, can say, who is he, who is he? Namorada? Namorado. Aqui no, no Ocidente é muito fácil, assim, as pessoas falam, né, sem nenhum pudor, assim, que, ah, não, ela é minha namorada, ele é meu namorado, né. Ok, namorada, namorado, não, but how long do you stay here to marry? Ok, vocês são namorados, mas por quanto tempo vocês vão ser namorados? Vocês têm que casar. So, that boy, he told, listen, I have to marry you, because time is going. He told his girlfriend. Então, o garoto, ele falou pra sua parceira, né? Olha, a gente, por quanto tempo a gente vai continuar nessa situação? A gente tem que casar. That and their girl, she told. Lady said, oh, okay, I can marry with you if you give me the heart of your mother. E aí, o que ela falou para ele? Ela disse, ok, então eu me caso com você, mas o que eu quero que você me dê o coração da sua mãe. That was completely intoxicated with the words of that heart, and that is girlfriend. E ele estava assim completamente apaixonado, né? E aquelas palavras assim ficaram ressoando na cabeça dele. If love is coming for the extreme, then whatever we say in this video. Então se essa paixão, né, estiver assim num nível muito alto, né, o que quer que a pessoa fale, você vai fazer. If you listen this kata, all you yes, then in. Vocês ouvirem esse catálogo, vocês vão ficar assim arrepiados, completamente arrepiados, mas é verdade. So that boy he told, okay, tonight I will give you my mother. Então, aquele rapaz, ele falou para ela, ok, então hoje à noite eu vou trazer aqui para você o coração da minha mãe. That widow lady, she was waiting for her son, midnight, because generally, mother say, Indian people, mother say does not eat anything until her son arrives or not. Então, ela já, a mãe, né, ela estava em casa esperando o rapaz voltar, o seu filho voltar, né, assim, até meia-noite, porque, em geral, assim, as mães na Índia, elas não vão comer nada se o filho não tiver chegado. So, the mother say, cook for her son and waiting in the kitchen room. E ela tinha cozinhado para o filho e ela estava esperando ele na cozinha. 9 p.m., 10 p.m., 11 p.m., 12 midnight. Still, her father is her son is not returned. Então deu 9, 10, 11, meia-noite e o filho dela não tinha faltado. She think it may be coming, my son. So she lay down on the kitchen and sleep. E aí ela, né, ficou esperando o filho dela vir, mas ele deve estar vindo, né? Então ela se deitou ali no chão da cozinha. And now the son came. And her son came and took a very sharp knife. And he could cut the chest, his mother, and take out the heart. E aí o filho chegou ali com uma faca muito afiada. Ele enfiou no peito da mãe e abriu. E tirou o coração dela. And he took mother's heart in his hand and going to give her. Então, com o coração da sua mãe em suas mãos, ele estava, se apressou para encontrar a namorada para entregar para ela. But suddenly, some stone stuck in his toe. E de repente ele topou numa pedra. Then he took, cut it and blood coming. E aí ele se cortou, né? E aí começou a sair sangue do dedo dele. And same time, the heart of mother also fell down from his hand. E o coração da sua mãe caiu de suas mãos. And one sound coming, the two pieces, the heart. E aquele coração partido, né? Em dois pedaços, então dele saiu o som. Oh my son. You must feel some pain in your throat. Please come, lay down on my lap, and I will nourishment your throat with my blood. Então, essa voz era a voz da mãe dele que dizia: meu filho, você deve ter machucado seu dedo, né? Deve estar doendo.
deite-se no meu colo, que eu vou cuidar. Ah, eu vou fazer um curativo para cuidar do seu dedo, com a minha própria roupa. Que tipo de amor existe no coração da mãe? Quem pode explicar? Vocês entendem? E o amor das gopis é milhões e milhões, milhares e milhares de vezes maior do que esse amor da mãe. Não é possível imaginar o amor, que tipo de prêmio existe no coração das gopis por Krishna. Vocês não entendem. Mas tentem entender o prêmio que existe no coração das Vraja Gopis. O prêmio das Gopis é sem paralelos, é único. Então, e por isso que às vezes as Gopis elas repreendem Krishna, usam palavras duras com ele. So in the same way, Srimati Radhika she told, hey Krishna, you may forget to us, no problem. How possible forget your mother? E por isso as Gopis falam para Krishna, oh Krishna, tudo bem, você pode esquecer da gente, mas try to understand, you can forget everything, but you cannot forget two things. Você pode esquecer de tudo, mas duas coisas você não pode esquecer. If you are a human being, you cannot forget two things. Se você for um ser humano, você não pode esquecer duas coisas. Understand? What two things? Que coisas? Mother and mother. Janani jano vishya sargadupi gariyashi. You cannot forget your love and affection of mother, and you cannot forget your são duas coisas que você não é capaz de esquecer. Um é o amor da sua mãe e o outro é a sua terra natal. Yes, Lord Ramchandra, when he exiled for 14 years, he also took some, what is called, earth in his cloth, and he was staying 14th years in the forest. And every day, Ramchandra, he did puja, the earth of o senhor Ramachandra, quando ele foi para o exílio, né, de 14 anos, ele levou um pouco de terra de Ayodhya, né, e durante esses 14 anos, todos os dias, ele fazia puja para a terra de Ayodhya, né, sua terra natal. Lord Chaitanya Mahaprabhu did not forget his mother Shashi Devi. E o senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele nunca se esqueceu da sua mãe Shashi Devi. Esse é um kata muito belo. But gopis, they are teaching what saying. Yeah, how possible forget to mother Jagoda? E por isso as gopis, elas estão provocando Krishna, elas estão dizendo, como é que você conseguiu esquecer da sua mãe? You can forget to us, gopis saying. Especially Srimati Radhika, this is asking, teaching words, you know? Especialmente Srimati Radhika está provocando ele assim. Yes. Oh, that time when you are staying in Braj, that you are gopis, you are my heart and soul. Não para hang nirvuddham saljana sasadu krishna bevudu safi wa jama durja griha sankala sang vishchapati jatu sadhu. There is only sentiments. Prem love means the sentiments. So what is that? Então, enquanto você estava lá com a gente em Vrindavana, você falou essas palavras, né, lisonjeiras, mas isso são só sentimentos, né? Na verdade, o que é amor? Mas love of mother, this is not sentiments, é prática. Mas o amor da mãe, o amor da mãe, isso não é uma... Não são só sentimentos, o amor da mãe é algo inesquecível, você esqueceu da sua mãe. Only two person can forget is mother and motherland. Só dois tipos de pessoas são capazes de esquecer a sua mãe e a terra natal. Um é os animais, né? Os dois tipos de seres. Um é os animais. Or another, which is called otimano, beyond of human being. E aqueles que devatas. São sobre-humanos, né? Devatas. You understand? Shastra saying this. Are a human being not possible to forget his mother and mother. Mas um ser humano não é capaz de esquecer a sua mãe, o amor de sua mãe e a terra natal. Forget your Brazil. Vocês esquecem que são do Brasil?
When the football match is going on. Quando acontece uma partida de futebol, which one? Brasil. Vocês vão torcer para quem? Brasil. Brasil. Hã? But football match going on against which country? Está uma partida de futebol contra... Argentina. Argentina. Mesmo perdendo, vocês vão levantar a bandeira do Brasil. When you're watching the TV, football coming very close to the, what is the goalkeeper. Yeah. Then with your feet, you already know. And TV, a bola está chegando perto do gol do Brasil e vocês assim sentados, né? Every year, season, that they are the statement giving. Those are the giving the newspaper one, what is it called? World. Many years, every year. Some trivia also and broken. Muitas notícias, né, de televisões quebradas por chutes, né? You cannot neutral. Vocês não ficam neutros em relação a isso, né? Não são neutros. Simulti Radhikasi, touch teaching this one. How possible forget Mother Yashoda? Então, o Shrimati Radhika está falando essas palavras assim, provocadoras, né? Como você foi capaz de esquecer a sua mãe? Then Krishna told many katha, né? Now time is over. Can't wait to work katha. You could say, you cry, cry. Então, esse katha é muito belo, né? Tem muito katha. And then teaching what? Teaching and then external, physical, Abhimana. Abhimana means? Ego. Humbleness, you know? You can forget to me. I did not serve to you. Very humble. That's a great teaching. Na verdade, elas estão assim, usando palavras humildes, né? De tipo, ó, você tudo bem você esquecer a gente, né? Mas na verdade elas estão provocando ele. Then Krishna very humbly told, what he told, evening I will speak. Vrindavan Vihari Lal. Quando respondeu? Srinande. Por favor.